I meant it. Machucada em casa mesmo. Ele arrancou quase todo o cabelo que ela tem na cabeça. Ele é um monstro mesmo, você viu. Ele não teve nenhum pouco de consideração com minha mãe. Também não vou ter com você, Thiago Araújo. E até ontem estava tudo sendo abafado. Eu não tinha visto você batendo na minha mãe. Estou com muita raiva. Nunca deixei o ódio entrar no meu coração. Até porque minha mãe me ensinou a ter amor ao próximo. Mas vendo aqui o vídeo de você arrastando minha mãe, posso te dizer que senti muito ódio de você, seu covarde, monstro. Você deixou o diabo te tomar. Aonde está Deus em seu coração? Estou pedindo a Deus pra limpar meu coração, pois sou uma ovelheira da casa de Deus. Esse diabo é útil.